捕まえた。問題は何もなかった。燃えろ、炎月。遊びは終わりだぜ。E aqui ó, 350 orbs nesse vídeo, vem Ishin, vem Masaki, vamos lá! É agora galera, é agora! Brilhou meu, brilhou, tô falando! Fala galera, Ziggfield aqui na área. Área de Bleach Brave Souls pra ir pegar a mãe do Ichigo. Galera, isso soa estranho, mas é uma parada que eu quero de verdade, ué. Eu quero pegar a mãe do cara. O que eu posso fazer? Vamos entrar porque hoje tem Summons, rapaziada. Partiu, hein? Brincadeiras à parte, né, galera? Mãe do Ichigo é realmente uma personagem muito incrível e que realmente eu curti pra caramba. Mas não só ela, o Ishin em questão, nessa saga, galera, ele é um personagem muito heróico. Ele tem uma história muito bonita, né? Coisa que eu não comentei muito lá no outro vídeo. E esse Summons aqui, pra mim, ele tem esse valor, né, totalmente de fanservice, o valor histórico para o mundo de Bleach, que é essa saga da mãe do Ichigo, junto com o pai do Ichigo, que é muito legal, galera. Então, Ishin Shiba, né, e não Ishin Kurosaki, nessa versão aqui ele ainda não era Kurosaki, para quem comentou aí essa questão. O Ishin, galera, sendo um dos capitães mais fortes lá, né, mano, da Seireitei, né, galera, o bicho era consideradaço lá dentro. Ele, mano, abre mão da vida que ele tinha como Shinigami, da vida que ele tinha, né, mano, que ele poderia viver e tudo, até principalmente por amor, porque ele se apaixona pela mãe do Ichigo, e é claro, até pra proteger ela, né. Então, quando ele aparece falando a parada, galera, aquela frase tem um impacto muito grande, e ver isso dentro do Bleach Brave Souls pra mim foi muito legal, tá ligado? Essa é uma saga que eu gosto muito. Sagas do passado dentro de Bleach são muito boas, de verdade. Então, mano, quem curte o game aí, e principalmente quem curte o anime, deve ter ficado feliz exatamente como eu, né? Mas a grande questão é, olhando para os personagens, né? Agora a gente vai fazer um test play e tudo mais. Em questão dos personagens, eu não acho que tenha nenhum ruim. O próprio Ishin, galera, é um personagem azul com um Killer de Hollow, então ele é muito bom, ele é muito rápido, isso a gente vai ver. Pelos atributos e as coisas que ele tem, aqui a gente não tem do que reclamar, e ele vai ser o personagem usual para o próximo evento, que com certeza deve estar vindo aí, né, baseado nessa questão de Ridge Hollow Dodges, né. Então ele deve ser o personagem que vai ser o Ice na manga para fazer o evento. Tem que ter ele, não tem, não precisa ter ele, mas se você pegou ele, vai ser melhor para fazer a parada, né? Então ele também vai ser desses personagens azul, né? Dos mais top, galera, para usar em tudo que tiver aí, né? Agora, a Masaki, como é um personagem roxa, né? Roxo, humano, Quincy, né? É um ataque elevado, totalmente voltada para a NAD, né, galera? O Killer é meio flopado, porque muita gente não vai curtir, mas a galera até comentou assim que ah, é um quase Tokinada, tá ligado? Essa mina aqui tá tipo um quase Tokinada, galera. É mais uma opção para um Tokinada e personagens nesse estilo. Então, acredito que essa Masaki, tá, além de tudo, você que tá começando e quer o Tokinada, pega ela. Já é um adianto bem grande. Eu acho que às vezes até você vai gostar mais dela do que do Tokinada, né? Que a gente vai ver na gameplay. Já o Ryuken, como ele é um personagem vermelho, galera, ele é uma barra Quincy com o Killer de Soul Reaper sendo vermelho, Strong Attack, Recharge Time 14 e o Nullify. Então ele é o piorzinho dos três, na minha opinião, tá? Então em primeiro lugar, eu colocaria a Masaki, depois o Ishin, depois o Ryuken. Só que dependendo, como o Ishin vai ser usado para o evento e a questão também do fanservice, eu quero mais o Ishin, tá galera? Porque eu também gosto de personagem azul e tal, o jeito dele é bem legal. Então, na minha opção seria Ishin, mãe do Ichigo,
e o Ryuken. Mas eu acho que a mãe do Ichigo é o que todo mundo quer. Então, tá todo mundo querendo pegar a mãe do cara. Olha isso, olha vocês errados aí. Enfim, a questão também é que esse gacha, galera, ele tá muito bom. Então, muita gente falou até isso, que tá aqui pra pegar as traps, que não são traps, então, pra pegar os personagens que vêm dentro desse gacha e nem ligando tanto pros personagens principais do gacha. É um dos melhores gachas que eu vi esse ano, galera. Porque os três personagens aqui são ótimos, são usuais, vão ajudar a conta da maioria da galera, mas a gente tá vindo aqui com mais quatro personagens da Guerra dos Mil Anos, que são, assim, deveras interessantes, mas não vou dizer que são bons, não. Porque daqui quem eu gosto é com certeza o Ichigo, que é o que eu mais quero, e a Yoruichi são os que eu mais acho legal, né, de útil e tal, e bom. Né, bom pra se jogar. Agora, o Kisuke, muita gente reclama, eu gosto demais do Kisuke. E o Ivashi aqui, galera, eu não gosto dele. Eu acho o char ruim, mas ele é usado em um monte de lugares aqui e ali. Então, é bom ter na conta. Eu só não acho ele bom, entendeu? Então, por isso que eu vou dizer que assim, mano, só contando esses sete personagens aqui, galera, você já tem um gacha maravilhoso. Eu só tenho dois aqui, né? Eu só tenho esses dois. Então, ainda da própria Guerra dos Mil Anos, somando com os três aqui, na minha contagem tem cinco personagens Guerra dos Mil Anos agora, dentro desse gacha que eu não tenho, e eu posso ir atrás dentro desses summons, né? Sendo que nós temos aqui muitos personagens muito bons, galera. Então, não tem personagem ruim aqui, o pior é o Shunsui, e ainda tá ok. Pegando esses dois aqui, se você pegar repetido, vai valer a pena, porque você vai poder upar a questão do especial deles lá e aumentar os atributos, vai ficar muito bom. Você ter esse Toshiro 5/5, essa Neliel 5/5 seria ótimo. Mesma coisa, o Shed 5/5, ótimo também. Até o Sajin 5/5, tá ok. Mas, como eu digo, esses três aqui, galera, são incríveis. E é essa a grande questão. Então, você tem sete personagens, Guerra dos Mil Anos, tudo ok, pra muito, muito bom, né? Inclusive o Ichigo aqui é incrível, eu acho ele muito bom. E você tem os personagens aqui que são muito bons também, né? O Toshiro e essa Neliel são incríveis. O Shed pro PVP é um dos melhores aí. E os outros dois aqui, pega esses três aqui. Na verdade, eu pego o Ivashi e o Shunsui. Eu acho que o Shunsui se pai é melhor que o Ivashi. Ivar, tá, galera? O nome desse personagem aqui você fala Ivar, tá? Mas a gente chama de Ivashi, que a leitura em português ficaria mais ou menos assim, né? Enfim, isso é a avaliação, mas agora vamos para o que interessa, que é testar, galera. Aqui sim, a gente pode ver o Tiratema e falar, mano, joguei que o personagem é bom? Vamos ver. Vamos começar do... Não, vamos começar da mulher, que é a melhor. Será que é a melhor mesmo? Vamos lá, hein? Partiu Mãe do Ichigo. Galera, a grande questão é, eu não sei vocês, mas esse NAD dela tá muito brabo, mano. O golpe 1 é muito bonito em relação aos Quinces. O golpe 2 é um escudo. E é um escudo do jeito muito bonito. E o 3, galera, é lindo. Essa mulher tá bonita demais de se ver e jogar, né? Olha o especial. Vocês se ligaram no que acontece aqui, galera? Olha isso. Ela vai lá, ataca a flecha, tal, luta. O bicho vem pra perto dela, ela deixa. Uou! Imagina você. Você acha que você vai pegar a mãe do Ichigo? Vai achando que ela é otária, rapaz. Aqui não. Essa mulher é braba. Ela fala, não, pode vir. Você abraça ela, ela vai e... Pou! Vocês lembram desse bagulho, galera? Quem leu o mangá? Mano... Que bagulho, cara, ave, mano, o Bleach é muito bom, velho, Bleach é muito bom, ela deixa o Hollow chegar perto dela, mas ela vai e executa o bicho, mano, pel, não, mano, galera, mano, eu não consigo conter o sorriso de tão fanservice incrível que é isso daqui, cara, ver isso é muito bom, mano, sério, no caso, galera, olha aqui a cena, né, pra quem não viu, é um pequeno spoilerzinho, mas, mano, aí é teu, né? Olha isso, galera. Ela abraça o bicho, segura ele pela cabeça e explode!
a cabeça do bicho com a flechada, mano. E dentro do jogo, é isso que a gente vê, só que é como se a gente tivesse com os olhos do Hollow que ataca ela. Ele vai pra cima e gruda ela, ela vai e pum! Mano, muito da hora, galera, sério. Ah, o Zig pira no fanservice, né, mano? Enfim, Masaki tá aí. Agora, Ryuken, vamos ver, galera, Ryuken. Partiu. Meu Deus, tá uma ventania maluca na minha casa aqui. O Ryuken também bate de longe, né, galera? Então, vocês veem que o jeito dos Queens tá bem legal aqui nessa representação, né? Golpe 1 dele, muito bom. Olha a área que o golpe 1 faz, galera. Golpe 2, muito bom também. A área incrível. E o 3, área completa com as skills estilo Ishida, né? Partiu especial. Faz chover, galera. E olha que legal. Vocês veem que aqui, né, mano, a roupinha dele com a quando ele abre, né, tira o casaco ali, tá o bagulho em Quincy. É bem legal de ver também. E olha que quando chove, galera, o golpe dele é exatamente chuva, né? Fica chovendo dando dano. Eu achei isso muito legal, né? Então ele taca um tirambaço ali na chuva, limpa a chuva e do nada faz chover. E é aí que dá o dano aqui dentro do game. Ficou muito bem pensado, muito bem feito e visualmente falando, tá muito bonito, cara. O Ryuken, né, nessa saga, mano, a gente vê como que ele é, né? Ele já tinha o cabelo branco, então o cabelo branco dele não é porque ele tá mais velho, né? É porque ele realmente tinha o cabelo branco mesmo, galera. Mas, mano, os caras colocam uns detalhezinhos que às vezes eu não tinha percebido na hora que eu li o mangá. E é bem legal de ver aqui dentro do game, né? Eu só não faço tanta referência com o mangá do Ryuken, porque o Ryuken, a questão dele é mais ou menos isso ali mesmo, de meio triste, né? Fala, mano, eu vim aqui ajudar e tal, vou deixar o negócio acontecer. Que a importância dele é mais pela aceitação do que vem lá pra frente. Porque a mãe do Ishigo era pra casar com o pai do Uryu, galera. Mas no fim, por causa de tudo que aconteceu, ela acaba casando com o pai do Ishigo, mano. Então, a relação dos três é um negócio muito denso, muito pesado, né? Enfim, o que a gente vai ver agora é claro que é o grande pai do Ishigo, galera. O grande herói desta saga do passado. E, mano, brabo demais, vamos lá. Partiu, galera. NAD dele tá incrível, de bonito e rápido. Área perfeita, né? Agora, skill 1. Perfeita também, galera. Skill 2, olha que lindo que é. E a skill 3, área completa. O personagem é um exímio personagem Speed, galera. Tá muito bom. Moeru, engi. Asobi wa owari da ze. Eita, que negócio bonito de se ver, galera. Mano, olha que da hora. Vocês viram? Ele fica carregando a espada junto com a bainha, né, aqui atrás. Porque, mano, ele tem um estilo do Ishin, né, galera? Que é dele mesmo, né? E é muito engraçado de ver também que ele não parece exatamente com o Ishigo. Tem gente que fala, ah, é igualzinho o Ishigo de cabelo preto e tal. Mas eu não acho, eu acho que o Ishin tem traços realmente dele, né? Em tudo, galera. E aí quando você vê ele mais velho, você vê que a feição dele não mudou muito. Só chegou aquela barbinha, ele tá um pouco mais brabão, né? Mas todos os detalhezinhos dele também dentro aqui da gameplay também estão bem legais, né, galera? Então, mano, ele chegando e tal, vim aqui pra te salvar e bababá. É engraçado porque o Ishin, ele não ganha do Hollow, né? Basicamente, ele luta contra o Hollow e o Hollow é forte demais, aquele bicho que ele lutou e tal. Eu não lembro, eu não sei exatamente, eu acho que ele não quis usar a espada dele, os poderes dele completo, porque não lembro, isso eu não lembro. Ele não usa Bankai, né? Isso aqui é a Shikai dele, se eu não me engano, né? Eu tenho quase certeza que é a Shikai. Agora, quem finaliza mesmo a porradaria é a Masaki, né? Então, a questão do Ishin ser o grande herói aqui é porque ele dá a sua vida pra salvar ela por causa das questões do Hollow e tudo mais. Galera, peraí. O mundo tá caindo lá fora, mano. Que isso? Olha! Ou seja, galera, como esse vídeo tá muito longo, eu vou soltar aqui o primeiro e o segundo step,
E aí depois eu faço o step completo, dependendo do que sai. Então partiu! Vamos ver se eu já dou sorte ou não. Opa, já brilhou, galera. Vamos ver quem que é. Antes que o mundo acabe. Neliel. Temos uma Neliel, galera. Mano, a chuva tá muito forte aqui. Eu tô com medo de desligar a luz, acabar a luz aqui, a energia. E não dá tempo de terminar esse vídeo. Então eu vou jogar só os dois primeiro, galera. E depois eu jogo o resto. Peguei um que eu já tenho, né? Mas não peguei do banner. Vamos ver. Enfim. Mano, eu tô morrendo de medo aqui, porque se cortar no meio, esse vídeo já tá, mano... Nossa, tá ferrado, galera. Eu acho que é isso. Eu volto pra jogar mais. Muito obrigado. Já vou agradecendo e finalizando o vídeo aqui. Tamo junto sempre, galera. Não esquece o like. Valeu, falou e até. E ó aqui, ó. 350 orbs nesse vídeo. Vem Ishin, vem Masaki. Vamos lá! É agora, galera. É agora! Brilhou, meu! Brilhou, tô falando! Moero! Enyes! Ah! É isso daí! Engetsu veio pra mim, time! É! Ah, eu acreditei! Eu acreditei e deu certo, galera! É isso daí! Temos um do banner, mas a gente não para por aqui. É ou não é? Ainda tem mais. Vamos lá, acelera esse. Vem, brilhou de novo! Meu nome é Ivashi e eu já te tenho. Dois! Vai, vai, vai! Vai! Brilhou dois, galera! Brilhou três vezes em 350 orbs. Ótimo! Ótimo, incrível e perfeito! Por favor, não acabe a energia, tá acabando. Vamos lá! Mais um, não! Mais um! Acabou! É isso! Olha aqui, galera! Ivashi! E é claro, o grande herói da saga. A gente se vê, galera, no próximo. Fui! Moero! Enyes!